Você é empresário? Então deixa eu te fazer uma pergunta. Qual é a pessoa que você tem que se tornar para ter a empresa que você gostaria de ter? Qual é a pessoa que você tem que se tornar para ter a empresa que você gostaria de ter? É uma pergunta estranha, né? Como assim, Conrado? Eu sou essa pessoa aqui, como é a pessoa que eu tenho que me tornar? É exatamente isso. A pessoa que você é trouxe a tua empresa até a empresa que você tem. As habilidades que você tem, as habilidades, as competências, o conhecimento, a experiência que você acumulou até hoje trouxe a empresa para o ponto que você está agora. Só que você quer ter uma empresa maior, você quer ter uma empresa mais lucrativa, você quer ter uma empresa diferente. Então você tem que ter novas habilidades, você tem que ter novos conhecimentos, você tem que ter mais disciplina, tem que ter mais foco, tem que ter mais congruência, consistência. Essa é uma pessoa diferente, essa pessoa não é você. Não é você hoje, mas pode ser você daqui a um mês, daqui a seis meses, daqui a um ano. Não é você hoje. A pessoa, o líder que você tem que se tornar para levar a empresa que você tem hoje para a empresa que você gostaria de ter, esse líder tem competências diferentes do que o líder que você é. O que que você tem que desenvolver em você para levar a sua empresa do ponto que você está hoje para a empresa que você quer? Talvez você tenha que aprender gestão de pessoas. Talvez você tenha que aprender como gerir melhor o seu caixa. Talvez você tenha que perder o medo de vender. Talvez você tenha que aprender mais sobre o seu mercado. São novos conhecimentos, novas habilidades. Talvez você tenha que se comunicar melhor. Eu não me comunicava como eu me comunico hoje. Quando eu tinha os meus 28, 29, 30 anos, a minha comunicação era péssima. Era pífia, era parca, era claudicante. Mas por quê? Porque eu não tinha treinado, eu não tinha estado presente para isso. A partir do momento que eu entendi que a minha capacidade de comunicar melhoraria a minha liderança e as minhas vendas, e isso levaria a minha empresa para o ponto que eu gostaria que ela estivesse, mas ela não estava ainda, aí sim eu comecei a estudar e treinar sobre comunicação. E não é de um dia para o outro, tá? Eu passei anos, eu tenho 48 anos, eu estou falando disso com 28, passei 20 anos melhorando a minha comunicação, melhorando a minha didática, falando de maneira mais assertiva, de maneira mais clara. E isso fez com que hoje eu sou um profissional conhecido pela minha didática, pela minha capacidade de comunicar. Só que isso foi treino. Eu me desenvolvi para me tornar um líder melhor, para me tornar um gestor melhor. A pessoa que eu sou hoje foi construída por mim. A pessoa que eu sou hoje, o líder que eu sou hoje, o profissional que eu sou hoje, foi construído por mim ao longo de décadas. Não é o mesmo cara de 22 anos, de 25, de 29, de 30, de 40 anos. Não é a mesma pessoa, é uma outra pessoa que leva a minha empresa muito mais longe. Quem é a pessoa, qual é a pessoa que você tem que se tornar para ter a empresa que você quer ter? Certamente não é a pessoa que você é agora. Pensa nisso. Até a nossa próxima aula.